Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal JP Games, que quem fala é o João. Então, amigos, hoje fazer uma gameplay do jogo Fórmula 1 2021. Tô jogando no Xbox Series S. Vamos lá, galera. Deixa eu ver qual carro que eu escolho. Deixa eu ver. Ah, vou com a Ferrari mesmo, é mais legal. Vamos lá. Sejam todos bem-vindos. Hoje vamos ter um dia dos bons neste circuito clássico. O público já está aguardando e os carros estão a postos. Está tudo pronto para a largada. Bem-vindos ao Grande Prêmio da Itália. Com velocidades máximas de mais de 350 km por hora, poucos lugares podem disputar com Monza o posto de circuito mais rápido da Fórmula 1. As áreas de frenagem brusca na entrada de cada uma das três chicanes formam a maior parte das 11 curvas deste circuito, de 5,8 quilômetros. Estamos a poucos minutos da largada. Então, vamos dar uma olhada no grid de hoje. Lewis Hamilton conseguiu a pole com uma volta incrível ontem. E o Sérgio... Bom trabalho, essa é a nova volta mais rápida da corrida.
Aí, beleza, última volta. Vamos ver se eu consigo manter aqui em primeiro lugar. Vamos lá. Corrida sensacional, isso é que é vitória. Grande trabalho da Ferrari para conseguir a vitória hoje. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Acho que hoje a chave foi a qualidade da pilotagem, sabe? Quantas ultrapassagens ele fez no total? Deve ter alguém calculando as estatísticas. E foi fantástico assistir, não foi? Esse esporte é estratégico, mas é sempre gratificante ver a disputa na pista. É isso que a torcida quer ver. E aqui está uma equipe que não é estranha ao pódio, tomando seu lugar no topo mais uma vez. Uma corrida sublime e uma vitória incrível para a Ferrari. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? O melhor piloto do dia para mim foi o Charles Leclerc. Ele estava imbatível na pista. Não tomou nem conhecimento dos concorrentes. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima. Então, amigos, vou ficando por aqui. Obrigado por assistir meu vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se ainda não for inscrito no canal, puder se inscreva. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!